Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, essa parte da leitura vai ser como vai ser 2025, tá? Mas para finanças. O pessoal estava pedindo bastante e eu resolvi fazer, tá legal? Então vamos lá? Vamos lá. Eu vou abrir a leitura de vocês com a Dona Maria Padilha para finanças. Signo de Peixes. Finanças, por gentileza, Maria Padilha, Laroyer, seja bem-vinda. Quero 3 cartas, por gentileza, para o signo de Peixes. Assunto Finanças 2025, por favor. Amor do passado, bandido. Interessante, a gente já conversa. O que mais? Boa sorte. Pela porta da rua. Gente, nossa, que incrível. Vamos lá. Fundo de deck em casa. Vamos lá, vamos conversar sobre isso aqui que eu estou gostando bastante. Você fala assim, nossa, nada demais, né, Luísa? Os títulos não parecem tão legais assim. Parece e são, tá? Vamos lá, vamos conversar sobre isso aqui. Peixes. Finanças 2025 para o signo de Peixes. Isso aqui vai ser bom, gente. Vai ser muito bom. Sabe por quê? Eu estou falando de uma energia de que alguém aqui já está pensando há bastante tempo sobre algo, tá? Sobre algum propósito aí de vida, tá? Pode ser um propósito de vida, Luísa? Pode, há muito tempo aqui que você está para fazer alguma coisa, tá? Uma boa ideia, um projeto antigo de trabalho, tá? Uma parceria que vale a pena, eu não sei, tá? Alguém confiante aqui, tá? Alguém que já é da sua confiança, já é algo de algum tempo, ou um projeto que você, já está pensando na tua caraminholinha aí, na sua cabecinha, há muito tempo aqui. Aqui são ideias, tá? Antigas. Ideias, pensamentos que já fazem parte da tua vida e que vira e mexe você volta a pensar de novo, tá? Aqui, engraçado, né? São 2 cartas que já me chamaram a atenção. E se você for ver bem, intuitivamente falando, é o complemento de uma casa. Porta, janela, né? Já é um complemento de algo. O interessante é que para finanças em 2025 aqui, eu vejo você unindo alguma coisa, tá? Entre eu vou sair das ideias, dos pensamentos, e talvez eu estou vendo aqui um pisciano partindo para a prática. Não vai ficar mais no pensamento não, Luísa. Aqui, alguma coisa que eu já estava observando, analisando, olhando, analisando de forma muito crítica, muito reflexiva sobre algo que você já estava intuindo fazer. Aqui você vai ter um momento em 2025, aqui é o levantar da cadeira, né? Aí você fala assim, vou fazer. Eu vou botar em prática isso, tá? E o interessante, se eu continuar tirando, requer muita responsabilidade. Vai ter que ter muita maturidade aqui para fazer isso. Logo de cara eu tô pegando isso, tá? Muita responsabilidade, muitos pormenores, tá? A gente está falando aqui de algo que tende a ter uma boa sorte aqui para expandir, um negócio que vai expandir, tá? Eu espero que realmente essa pessoa bote isso em prática, tá? Luísa, eu tô com um projeto aí, a ideia é promissora, é boa, então tá na hora, de botar em prática, tá, Peixes? Porque 2025 para finanças aqui só vai ter grandes chances quem levantar da cadeira e correr atrás, tá? E, inclusive, eu tô vendo um pisciano ou uma pisciana fazendo esse tipo de movimentação, tá? O interessante é que já é uma ideia antiga, questão aí de uma ideia que já está na tua cabeça há um bom tempo, que você fala assim, pô, eu vou botar isso em prática, cara. Olha eu, tentando organizar a mesa. Eu já desorganizei ela toda, né? Mas aqui é o famoso, vou botar isso em prática, porque isso aqui vai valer a pena. Agora, interessante que eu tô falando que essa pessoa está analisando muito,
São muitos pormenores. Ih, Luísa, eu vou ter que abrir CNPJ, né? Eu vou ter que procurar fornecedor, eu não sei o que você está fazendo. Mas aqui são altas responsabilidades que você vai ter que praticar. Você vai ter que estudar. E aqui, ó, é um momento de quietude, do tipo, eu ainda não comecei, porque eu estou fazendo isso tudo. São movimentações estudantis, movimentações que eu preciso ver, colocar na ponta do lápis, planejar. Então, para finanças aqui, tá? Vai ser preciso realmente responsabilidade, maturidade para fazer as coisas. Agora, vocês estão com a espiritualidade realmente ao seu favor, te abençoando nesse projeto, nessa ideia, tá? Aqui são ideias que valem a pena, tá? E tá tudo bem, porque seja lá o que for, vocês estarão numa ótima fase aqui para botar isso em prática. Tá? Olha o doguinho, ó, querendo participar da nossa leitura. Vamos fazer um roponopono para ele, tadinho? Eu acho que tá meio agitadinho, né? Doguinho, abençoado, sinto muito, me perdoa, eu te amo e sou grata. Doguinho abençoado, sinto muito, me perdoa, eu te amo e sou grata. Doguinho abençoado, sinto muito, me perdoa, eu te amo e sou grata. Paz, paz. Ó, ele parou de latir, que fofura. Obrigada, meu anjo. Você entendeu o recadinho, né? Vamos lá. Teve uma leitura também que eu fiz isso, gente. O pessoal morreu de rir. Mas, gente, o doguinho, às vezes fica irrequieto, sabe? Não é meu não, tá? Quem dera, eu queria ter um doguinho, mas não posso ainda não. Já viu, né? Me mudei há pouco tempo. Aí, já viu. Ainda tenho que organizar ainda mais a minha casinha aqui. Vamos lá. Com o tarô, por gentileza. Como é que vai ser as finanças para peixes em 2025, por favor? 4 cartas, finanças, por gentileza, peixes, finanças, 2025. 5 de copas. Cavaleira de pentáculos. 9 de paus. 10 de pentáculos. Poxa, eu queria tirar mais uma aqui, mas eu não sei se terei mais espaço. Não, eu vou deixar o fundo de deck. Até porque eu já entendi mesmo o recado. Fundo de deck. Gente. Fundo de deck. O as de pentáculos. E aqui é a hora que a gente fala assim, opa, vai valer a pena, tá? Porque aqui parece que sabe quando você ganha o seu salário, a sua recompensa mensal, você fala, Luísa, mas ainda não estou satisfeita com isso não. Eu quero mais conforto para mim, para minha família, para os meus. Eu quero ter mais liberdade financeira, independência, né? E é interessante porque aqui já me deu o ar, né, de que alguma coisa, finanças aqui é um assunto que mexe drasticamente com o teu emocional. De cara a gente já percebe isso, tá? Para bom entendedor, meia palavra basta. Isso aqui mexe bastante. As finanças, para quem eu estou lendo, mexe no emocional dela. E pode ser que não esteja satisfeito com isso não, tá? Não esteja mesmo. Eu quero mais, Luísa. E não é uma questão de ambição. É ambição no melhor sentido da palavra. Eu quero prover melhor, né? Eu quero ter mais conforto para os meus, para quem eu amo. E aqui é alguém que vou me predestinar a fazer tudo da forma mais correta possível. Se eu quero maior independência financeira, aqui primeira dica que está sendo dada é faça tudo corretamente. Não bote a carroça na frente dos bois, tá? E por mais lento que pareça, essas suas atitudes com mais calma, com mais discernimento, tá? Com mais sensatez, tá? Vai valer muito a pena. Vai valer muito a pena. O interessante é que eles estão pedindo para que você não desista, ó.
Insista, persista, você está no caminho certo. Porque aqui não é uma batição de cabeça. Não, aqui ó, eu estou no caminho certo. Cavaleira de Pentáculos. Então eu já sei que essa pessoa está no caminho certo. Né? Então vale a pena insistir. Vale a pena insistir. E aqui, o interessante é que, ó, eu tenho esse 10 de Pentáculos. Aonde o que estava desinteressante para mim começa a ganhar graça, começa a ganhar cor. Porque, seja lá o que for que você estava aí insatisfeito, insatisfeita, aqui é uma guinada, tá? Aqui é uma guinada. E, inclusive, eu posso estar falando com alguém, ó, que tenha uma iniciativa de fazer um novo projeto de trabalho, uma nova ideia, uma nova sociedade, e aqui vale a pena. Se for um projeto com família, isso rende. Isso rende, tá? Luiz, eu estou pretendendo abrir uma lojinha com a minha família. Todo mundo vai ter uma ocupação lá dentro. Um vai lavar os pratos, o outro vai fazer a comida, o outro vai servir, o outro vai ficar na caixa. Eu não sei, tá? Mas se for projeto de trabalho com família, tá? Aqui vai dar certo. E bota certo nisso, tá? Porque eu estou falando de um projeto que vale muito a pena. Ó, isso aqui não se desperdiça. Tá? Eu estou vendo vocês iniciando alguma coisa em 2025 e vai dar feedback positivo. E não é pouco não, tá, gente? A gente está falando de uma energia de um 10 de Pentáculos. Aqui é uma grande oportunidade que vai se abrir para vocês. A nível financeiro, eu vejo sucesso. Sucesso, tá? E aquela insatisfação de lá atrás vai ficar lá atrás mesmo, tá? Porque aqui é um novo horizonte que se abre para você. Ásis são novos recomeços, são novos inícios. E aqui vai valer muito a pena, tá? Vai valer a pena, você vai olhar para trás e vai falar assim, valeu muito a pena eu ter insistido. Valeu muito a pena eu ter sido resistente, resiliente, forte. Eu batalhei por isso. Tem uma coisa aqui de conquista, tá? A nível financeiro tá muito bom isso aqui, gente. Tá excelente, excelente para 2025 a nível de finanças. Tá muito bom isso aqui. Eu vou deixar uma carta guia no baralho cigano e vocês vão entender o porquê. São técnicas, tá? Para quem lê baralho cigano aí já sabe, né? Ou se você não sabe, vai aprender, tá bom? Vamos lá. Opa! Peixes. Finanças, por gentileza, 2025, Sol, Lua Ascendente, Vênus, Júpiter. Como é que vai ser as finanças para 2025? Para peixes, por favor. Agora aqui tá excelente, hein? Até agora deu muito bom. O que mais? Peixes, por gentileza, 2025, finanças. A Torre. A gente está falando de trabalho aqui, gente. A gente está falando, inclusive, das coisas em ascensão. Tá? A ascensão aqui. Mas eu vou tirar primeiro as cartas e já já a gente conversa. O que mais? Por gentileza. Peixes. Finanças 2025. A âncora. Essa caiu junto, eu vou aceitar. O cigano. Ok. O que mais? A foice. Caramba, gente. Última carta, finanças. Os caminhos. Caramba. Fundo de deck. A criança. Não resta dúvidas, que em 2025 vocês iniciam uma nova etapa da sua vida financeira, tá? Isso é certo, como 2 e 2 são 4. Uma nova etapa de vida, tá? Algo mais leve para você e mais seguro, tá? Inclusive. Outra coisa que eu tô pegando aqui, talvez em 2025 vocês estejam, como é algo novo, vocês vão estarem dando passos iniciais sobre isso. Tá? A gente está falando de uma energia de que eu estou começando, Luísa. Eu ainda estou dando os passinhos iniciais. Quer dizer que já vou conseguir tudo de primeira em 2025? Ó,
Eu vejo os passos iniciais. Porque já teve planejamento, já teve ideias, já teve análise, tá? Agora é você começando a engatinhar em alguma coisa. Estou começando devagar, eu estou fazendo já o layout da minha lojinha, como é que vai ser, né? Da minha pensão, sei lá o que é, tá? Mas aqui da minha lanchonete, sei lá, não sei o que vocês estão começando aí, tá? Para cada um de vocês vai ser um negócio. Aqui são os passinhos iniciais. E pode ser que no meio disso tudo, por muitas das vezes vocês sintam, será que eu vou conseguir mesmo? Não sei não, hein? Então, cuidado para vocês não se deixarem levar por essa insegurança, tá? Até porque, se algo é novo, é muita coisa para aprender, tá? Então, respeite o seu tempo. Eu vejo que muitos aqui, vão começar um projeto de trabalho trabalhando sozinhos. Sou eu e eu mesmo, Luísa. Eu e eu mesmo. Tá? Aqui pode ser um trabalho que você sinta-se ainda um pouco despreparado, despreparada, mas aqui, se eu tenho despreparo, está na hora de aprender, de crescer, de ascender. Tem uma coisa de ascensão aqui, crescer no trabalho. Tá? É algo que vai vingar, inclusive, como diriam os antigos, né? Aqui é algo que vai vingar, e vem rápido, cavaleiro aqui no fundo de deck. Agora, é interessante que aqui, é algo que você vai construir com bases sólidas. E pode ser aqui, para muitos, Luísa, ano de 2025 vou começar uma jornada dupla de trabalho. Eu trabalho fora, chego em casa e faço esse a mais aí, né? Para aumentar a minha renda, tá? Então pode ser que seja uma jornada dupla de trabalho. Para muitos será, E isso vai ser bom a nível financeiro, tá? A nível financeiro. Outra coisa que eu estou pegando aqui, e aí é muito bom, né, é que em 2025 vocês terão mais estabilidade financeira, tá? Estabilidade financeira. E muito poder de compra, tá? Poder de compra, muito discernimento, tá? Sabedoria para lidar com o dinheiro, tá? Eu tenho bastante, mas eu não vou sair por aí gastando tudo. Eu prefiro economizar, eu prefiro guardar, ter uma mente muito racional no meio disso tudo aqui, tá? Então, aqui promete um bom ano para finanças, tá? Um bom ano para finanças. Agora, é interessante que você logo, logo vai se apegar a esse trabalho, a esse ofício, tá? E outra coisa que eu estou pegando aqui, vai ser um ano de decisões, de escolhas, tá? Escolhas. Essas escolhas aqui é que vão te direcionar pro sucesso. Sucesso financeiro, tá? Logo aviso, porque aqui é uma jornada que você vai entrar nova. Uma nova jornada financeira, ó. Um novo empreendimento, um novo, para quem trabalha aí com parcerias, são novas ideias que vão gerar grana, tá? Novos projetos, novos produtos que vão gerar grana. Então, finanças aqui para peixes em 2025, eu vejo muito bom. Muito bom. Vocês só têm que tomar cuidado aqui, tá? Com essa coisa de despreparo. Se você ainda sente que não está sacando muito bem, tá? Um conteúdo que precisa ser estudado, estude, se dedique. Até mesmo eu vejo uma pessoa se isolando um pouco dos demais, né? Até mesmo da família, né? Porque aqui você vai estar se isolando para poder se dedicar a isso, tá? Tomem cuidado para vocês não ficarem sobrecarregados, tá? Agora, no geral aqui, para dinheiro, gente, é certo como 2 e 2 serão 4, tá? Porque aqui, vocês darão início a algo que vale muito a pena. É um novo plantio, tá? Em terras férteis. Logo adianto. Luísa, vai dar certo? Aqui para essa pessoa vai. Aqui vai. Aqui tem todo um direcionamento de sucesso, de um empreendimento que vai valer a pena, tá? Vai valer a pena. 2025 aqui para vocês, anjos, tá muito bom para finanças, tá? Então é só ter,
direcionamento, segurança nos pensamentos para não gastar, porque aqui eu estou falando de uma pessoa que tem muita responsabilidade com o dinheiro, tá? Quem for imprudente com o dinheiro vai começar a aprender a lidar com o dinheiro em 2025, o que é muito bom. Tá legal? Gratidão a todos vocês e vamos lá? Quem puder já deixa o like, compartilha, ajuda, se inscreve, que leituras aqui todas as quartas e sextas. E vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Eu brilho como o sol. Eu brilho como o sol. Eu brilho como o sol. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!